Boa noite a todos. Eu sou Charles Neto, aluno dessa instituição e estou fazendo licenciatura na área de Biologia e Química e quero utilizar esses conhecimentos que eu tenho da Biologia e Química para alavancar a área de fotografia, que eu já sou microempresário individual há mais de 3 anos e tenho um banco de imagens com mais de 100 mil fotos em 3 HD externos. Então, acabei fotos para ciências. Sabe-se da dificuldade de ter fotos para ilustração. Isso aí eu tenho sentido há anos que eu venho fazendo trabalhos, né? Eu tenho falado com alunos também que tem essa dificuldade de ter fotos autorais, não aquelas fotos que ele vai pesquisar no Google ali e baixar a foto simplesmente ou outros aplicativos aí. Então aqui ele vai ter uma foto específica para ele. A KB Fotos oferece um diferencial na fotografia para ilustração escolar e acadêmica, para ajudar alunos e professores em suas tarefas escolares. E também quero usar essa ação de fotos para um trabalho TCC, que eu vou fazer na minha conclusão do curso de licenciatura. Como partiu o início para eu participar desse evento da Start Boa, a cadeira optativa que eu fiz com a professora doutora Liliane Madruga, que deu aula para nós na área de fotografia como ciência e fake news. Então, me despertou esse link quando surgiu essa oportunidade que o professor disponibilizou para nós. Aqui sou eu no laboratório, pensando na possibilidade de lucros futuros. A KB se propõe resolver faltas de obtenção daquelas fotos nas ciências em apresentações pedagógicas que todos querem num diferencial especial, com ilustrações auxiliando através de imagens pré-selecionadas, como mencionei no início, o meu banco de dados que tem 100 mil fotos de direitos autorais meu, não aquelas que a gente busca no Google aí que tem outros autores. A KB Fotos é a ponte entre a necessidade de se ter fotografias e o local onde encontrá-las, né? No banco de dados esse meu. Em um primeiro momento, sou o fundador da KB Fotos, inovadora nessa área de ciências, até adquirir futuros sócios que queiram investir na área da educação. Assim como eu sou o único, um homem do exército de um homem só, convoca o senhor se alistarem nessa minha proposta de fotos. Esperando os novos sócios para repartir possíveis lucros. A KB Fotos agradece a atenção de todos e está aguardando aqueles que propõem-se serem sócios ou darem ideias brilhantes. Agradeço a oportunidade. Parabéns, Charles. Em relação à forma de monetização e receitas, eu não sei se tu chegou a pensar quem é que pagaria, seria a própria instituição de ensino, seria o aluno que vai usar as imagens, não sei se tu chegou a pensar quem é que vai pagar pelo produto e quanto seria mais ou menos a utilização. Sim, a princípio a minha proposta para essa atividade é participar de licitações em instituições públicas, né, que queiram adquirir fotos com um banco de imagens na instituição. Aí o aluno ali vai precisar de fotos, ele vai buscar a foto direcionada daquele local específico e não ele ir para o Google e baixar fotos aleatoriamente. E também em instituições particulares.
né? Irei lá levar a proposta da empresa, né? Para aquelas escolas privadas que os professores ou alunos têm dificuldade em ter as fotos para o seu uso. Parabéns, Charles. Eu tenho uma dúvida em relação à indexação, né? Como é que tu localiza as fotos? Como é que tu, hoje, se tu tem algum mecanismo, como é que tu, por exemplo, hoje, como é que tu acha as fotos? Eu quero uma foto. Se tu tem seu manual e como tu prevê esse mecanismo de busca, né? Que hoje no Google é fácil, digita uma palavra, vai lá e busca uma série de fotos, mesmo que seja esses bancos, né? Como é que tu faz? Como eu disse, é do banco de imagens que eu tenho, né? Que aí então, tem pastas e subpastas, divididos por área, que a pessoa vai precisar, vai ali, baixa, abre a pasta e localiza. Uma estrutura de diretório, então. Não que um diretório, não uma busca, eu digito uma palavra, vai lá e me acha fotos com aquela... Sim. Isso não tem um Não, isso aí não, é pastas com diretórios, assim como nós temos no nosso computador comum, ou no notebook, coisa assim. Obrigado, Charles. Você já fez alguma prototipação, Não entendi. Já fez alguma prototipação, um MVP, de como vai ser esse produto que você propõe? Ele está em fase ainda de experimentação, ainda cabe mais um estudo nesse sentido para ser feito. Mas estou buscando essa ideia aí, até convoco para me auxiliar, né? No final do slide ali, já é uma ajuda de grande valia. Parabéns, Charles. E realmente é uma dificuldade achar fotos para apresentações, principalmente. Eu queria saber de ti se essas fotos, quantas vezes dá para usar elas do banco. Isso também, além das instituições de ensino, por exemplo, se tu pensa em expandir para outros mercados, ter outros tipos de fotos para usar em outras situações. Sim, o foco central, como apresentado aqui da empresa, é a ciência, a área de biologia e química ou outras áreas, física e assim por diante, né? Mas também não está fora a questão do lazer, que a pessoa queira alguma foto de lazer, alguma coisa, compartilhar algum evento de alguma atividade de uma empresa, um microempresário ou coisa assim. A ideia principal, sim, é focar na área das ciências, mas abre o leque para outras atividades que queiram, até restaurantes, ou que é parecido, coisas do gênero. Só uma contribuição, eu vim da área de marketing, né? Pode ser que está no manifesto depois da palestra. Contribuiu mais, e é boa a contribuição vindo daí. Tive uma agência, então eu acho que era dificuldade para a gente também encontrar imagens diferentes das que o pessoal usava comumente, mas eu acho que de repente tu trabalhar nessa linha que o Anderson falou, de catalogar as imagens de uma forma melhor para pesquisar, facilita muito, porque às vezes tu vai procurar tubo de ensaio e não ganha a imagem que tu gostaria. Então acho que essa subdivisão de pastas, de repente, ordenar melhor, organizar essas informações para pesquisa, que eu acho que aí tu ganha escala de mercado. Aí eu teria que usar a área de informática, né, no caso específico, com esse critério aí de busca. E tem 20 segundos. As fotos são todas tuas ou tem parceiro de tirar fotos? Direito autoral meu. Eu sou microempresário, né, pelo Sebrae, então é tudo direito autoral meu. Se alguém usar, só se eu autorizar para ser disponibilizado isso aí, ou sob pena de ser criminalizado. Obrigado. Obrigado bastante também. Valeu. Quai, seu app de vídeos curtos.